Olá, bom dia a todos, bom dia Rio Grande do Sul, 11 horas e 36 minutos, hoje é terça-feira, dia 2 de março, veja agora comigo os destaques de hoje. Motoristas amanheceram o dia fazendo filas em postos de combustível antes do novo aumento da gasolina chegar nas bombas. Tá horrível, tá complicado, mas temos que batalhar, né? Estamos na luta. Este é o quinto aumento só este ano. Alerta em Venâncio Aires, um dos postos de saúde ficou sem médico. Para não deixar a população sem atendimento, o prefeito, que é médico de família, foi para a linha de frente. Nós vamos conversar com ele ao vivo em instantes. Uma pessoa segura o porta-malas, outra fica pronta para abrir a porta do carro. Um terceiro indivíduo supervisiona tudo. E uma televisão no ombro? O que é que está acontecendo? Eu conto em instantes. No futebol, vitória dos guris do Inter na estreia do Gauchão 2021 e a dificuldade do ataque do Grêmio. O SBT Rio Grande, a sua companhia na hora do almoço, já está no ar. E nós começamos o SBT Rio Grande com a espera por um leito, que não veio. Uma mulher, uma mãe, uma jovem de 37 anos, recém-formada. Marli Milani dos Santos Campagnolo perdeu a luta contra a Covid-19 porque não tinha hospital com vaga numa UTI para ela receber atendimento. Felizmente, ela ficou todos os dias que estava internada no oxigênio e de cada dia piorando mais. A gente ficou no aguardo de um leito na UTI, mas tudo cheio. Infelizmente, ela veio falecer. Torcer para que o atendimento nos hospitais e nas UTIs melhore, para que assim outras famílias não precisem passar pelo que a gente passou também. Essa é a dor de um filho, lá de Santo Augusto, né, que perdeu a mãe à espera por um leito. Neste momento, aqui em Porto Alegre, só Porto Alegre, 150 pessoas estão aguardando uma vaga em UTI. Nós vamos a um rápido intervalo e voltamos em seguida atualizando todas as informações da pandemia. Intervalo muito rápido, fique com a gente. Até já. Já estamos de volta. Grande, agora 11 horas e 42 minutos, um recado muito importante para todos. A gente passa os dias com pressa, não é verdade? A rotina e os compromissos nos consomem. E quando a gente vê, ó, tempo foi embora, passou. Mas sabe o que não pode esperar? A sua saúde. Sem ela, nenhuma dessas correrias e preocupações adiantam, não é verdade? Por isso, antes de começar o seu dia hoje, pense no que te faz estar aí. A sua saúde. E para isso você, servidor público, municipal e estadual, pode contar com o plano feito para você, o Plano de Saúde da IBCM. Com a IBCM você tem à disposição muitas especialidades médicas e terapias, além de fisioterapia e atendimento odontológico, por apenas R$ 176,92 mensais por pessoa. Você pode contar com um suporte essencial para sua saúde e bem-estar. E ainda, beneficiar sua família sem mudança de valor conforme a idade. E tudo sem coparticipação. Ligue 0800-647-5511, tá aqui ó, o telefone, ou chama pelo WhatsApp, que está também aparecendo aqui na tela, e conheça mais o que a IBCM tem para oferecer a você. IBCM, o plano de saúde feito para o servidor público. E atenção, você vai ver ainda hoje, preste atenção nessa imagem aqui. Escuta. Cerco da Brigada Militar que aconteceu em Porto Alegre. E por pouco, os soldados não foram atropelados. Já já eu trago os detalhes. Olha só, meu Deus do céu, o carro que foi de ré. Daqui a pouco a gente explica melhor o que aconteceu. Portanto, tá aí um cerco feito pela Brigada Militar. Em seguida, a gente traz os detalhes, 11h44 agora. Sim, o Rio Grande do Sul todo em bandeira preta, em alerta, e a gente
vai falar agora, né, atualizar as informações sobre a pandemia, sempre pedindo para que todos mantenham o distanciamento, o cuidado necessário, porque nós estamos num momento muito grave aqui no Rio Grande do Sul. O problema, ele é grave em todo o estado, não só a região metropolitana de Porto Alegre, não só no norte, não no leste, mas na região central. Por exemplo, no Vale do Rio Pardo, Vale do Taquari, a taxa de ocupação dos leitos de UTI supera os 117%. Venâncio Aires, por exemplo, querida cidade de Venâncio Aires, a terra do chimarrão, o Hospital São Vicente Mártir já está usando o bloco cirúrgico e a sala de recuperação para tratamento de pacientes graves. Na noite de ontem, um dos postos de saúde da cidade ficou sem médico. E aí, o que fazer numa situação como essa? Sempre alertamos e dissemos os riscos, né? O que a pandemia traz junto consigo é a falta de profissionais. E principalmente no interior a dificuldade é maior ainda. E o que fazer numa situação dessas? Para não deixar a população sem atendimento, o prefeito, que é médico de família, assumiu esse turno, né? E é com ele que a gente vai conversar agora. Prefeito Jarbas da Rosa, doutor Jarbas, o senhor me escuta bem? Bom dia, obrigado por aceitar o nosso convite em meio a todo esse momento difícil que passamos, não é, doutor? Bom dia, André. Bom dia aos nossos telespectadores do SBT. Um bom dia, um modo de expressão, né? Porque a saúde da região, do Rio Grande do Sul, do Brasil como um todo, passa por um colapso do atendimento e também na necessidade de acomodação dos pacientes gravíssimos que necessitam de UTI. Então, é um dos piores momentos, talvez, da história do Rio Grande do Sul. Ponto de vista de saúde, né? Doutor, eu queria que o senhor contasse para o nosso telespectador o que o senhor tem vivenciado, não é, como prefeito, mas também como médico, já que ontem o senhor assumiu, né, o turno neste posto. Nos diga como que tem sido, a procura tem sido muito grande, como é que foi essa rotina do senhor ontem? Na verdade, nós tivemos uma rotina muito grande. Eu, na verdade, como prefeito de Venâncio Aires, um município de 72 mil habitantes, né, eu parei de atender, clinicar, nesses 60 dias, devido ao todo o trabalho que a gente tem numa prefeitura, e ainda mais nesse ano de Covid. Mas no dia de ontem, com a falta de médicos na escala do atendimento do posto de saúde da nossa cidade, eu decidi, em última hora, eu mesmo ir atender, né, de forma voluntária. Nós observamos um aumento gradual nos últimos 30 dias, principalmente, né, no número de casos novos de Covid, e culminou nos últimos 10 dias com a superlotação tanto da UPA do nosso município, quanto na emergência e também de leitos de UTI. Hoje nós temos aí 16 pacientes necessitando de internação, em lista de espera na emergência e na UPA, e também de 5 pacientes na lista de espera para UTI nossa, do nosso município. O senhor atendeu quantos pacientes ontem, doutor? Atendi 15 pacientes ontem. Todos, né? Covid? 12 eram Covid, um é suspeita de Covid e os demais eram por outros motivos. Agora, doutor, a gente não mais aqui na capital, né, região metropolitana, a gente não está acostumado muitas vezes com o problema do interior, que é a falta de médicos. A gente contou semana passada a região lá de Seberi, no norte, muitos médicos deixaram de trabalhar porque foram chamados, né, pelo outro serviço que também estavam esgotados. Queria que o senhor falasse o porquê, o que, que houve que não teve médico, qual foi a relação com a pandemia. Na verdade, o médico que estava na escala para fazer, ele pediu demissão na sexta-feira. E nós trabalhamos a segunda-feira inteira para conseguir compensar com outro colega médico. O que estava disponível ia conseguir só no dia de hoje, amanhã, então já está escalado, né? Então foi uma coisa bem pontual. Mas em último momento, né, quando chegou o momento de que não ia ter médico e as pessoas estavam esperando, né, eu decidi, de forma voluntária, com tempo contrariado, ir lá e atender as pessoas, porque senão, André, eu não ia conseguir dormir, né, pensando naquela população que precisava do atendimento, mesmo sendo num posto de saúde, mesmo não sendo numa UPA, não sendo numa UTI, mas eu acho que como a demanda é muito grande e são justamente esses pacientes hoje que estão menos graves, que eles não podem piorar, que eles precisam da medicação, né, naquele momento certo, no início da doença. Bom, para quem está chegando agora aqui no SBT, 11 horas e 48 minutos, nós estamos conversando com o prefeito de Venâncio Aires, prefeito Jarbas da Rosa, que é médico e na falta de médicos, né, foi lá para a linha de frente trabalhar. Também participa comigo o colega Guilherme Roquete, que está na redação. Guilherme,
Bom dia, André. Bom dia, prefeito. Bom dia. Prefeito, qual é a situação que os senhores estão enfrentando hoje no hospital aí da cidade? Porque, pelo que a gente sabe, até o bloco cirúrgico está sendo utilizado para atender os pacientes que estão em estado grave, prefeito. E só completando a informação aqui do colega Guilherme, eu vejo aqui que pelo mapa de distanciamento, prefeito, nós temos duas cores em roxo. Por exemplo, leitos de UTI adultos são 23, tem 27 ocupados. Leitos Covid-19 fora da UTI adulto, de 14, são 23 ocupados nesse momento. Em termos de respiradores, que dos 23, 11 ocupados nesse momento, ou seja, 47%, isso até alivia um pouco, não é, a situação, prefeito. É verdade, Guilherme e André. Na verdade, nós ainda temos nessa contagem aí de 10 pacientes na UTI, na UPA, esperando a espera. Leito de transição, né? E não está nessa contagem. Com isso, a gente teve uma reunião no dia de hoje com a direção do hospital. A gente vai estar fechando leitos clínicos e leitos cirúrgicos para poder abrir um novo setor de internação COVID. Não é UTI, mas é internação clínica. Com isso, nós vamos dar vazão a esses pacientes que estão hoje na UPA e que estão na emergência aguardando o leito. O importante é que sabemos que a tendência essa semana e semana que vem ainda vai ser de atendimento intenso. O número de casos vem aumentando consideravelmente. E a questão da UTI, André, nós abrimos mais 5 leitos no dia de quinta-feira passada e na sexta-feira já estavam todos lotados. Hoje nós abrimos essa terceira UTI, que são 5 leitos, na sala de recuperação do bloco cirúrgico. Agora então, não temos mais capacidade de abrir mais nenhum leito de UTI. Agora, prefeito, ao mesmo tempo, o senhor tem aí o município para administrar uma pandemia, né? Também o senhor se dedicar a esse trabalho, uma questão emergencial. Mas como é que o senhor, de quem que o senhor vai cobrar, né? Ou como que vai resolver esse problema? Porque o senhor também não vai ter como ficar fazendo plantão todo dia. Foi uma questão ali de emergência, não é verdade? É verdade. Nós estamos trabalhando, assim, com várias frentes. Todos os nossos postos de saúde, que são 14 na cidade, né? Que tem equipes de saúde da família e o UBS, Unidade Básica de Saúde, nossos profissionais médicos estão atendendo COVID. Nós estamos implantando a partir da próxima semana, nessa semana ainda, né, o segundo centro de atendimento respiratório, onde atende manhã e tarde exclusivamente pacientes COVID, inclusive sábados e domingo. E também a quantidade de médicos a gente vem trabalhando para aumentar tanto na UPA quanto no hospital. É um trabalho bem difícil, de falta mesmo de mão de obra de médico, técnico de enfermagem, enfermeira, mas a gente vem trabalhando intensamente nos últimos 30 dias. O município de Venâncio Aires foi o primeiro que anunciou há 20 dias atrás, através de uma live, que ia acontecer o colapso na saúde. Agora, prefeito, desculpa, Guilherme, o secretário de saúde do município, quer dizer, o médico pediu demissão e não teve um período para manter esse médico, porque, como eu disse, o senhor é prefeito, tem outras sessões para tratar em meio aí a pandemia, né? O que que houve? O que que o secretário não tinha sido informado? O que aconteceu? Não, foi informado sim, André. Eu sou o prefeito de Venâncio Aires. Atendi ontem como médico numa excepcionalidade e ainda sou o secretário da saúde também. Então, na verdade, a gente trabalha, a gente chuta escanteio, cabeceia e ainda se der tempo eu defendo ainda a bola ainda. Então, mas por opção sua ou por falta de profissionais também, doutor? Na verdade, por opção minha, né? Como eu sou médico, eu preferi ser o secretário da saúde, já prevendo que 2021 ia ser um ano importante do ponto de vista da saúde. Uhum. Com relação ao COVID. Prefeito, eu queria saber qual é aí na sua cidade, aí na sua região, como é que vocês analisam a origem dessa explosão de casos? Em que momento isso começou e da onde teria partido essa sucessão, essa explosão de casos aí em Venâncio? Muito importante a tua pergunta, Guilherme, porque eu venho falando reiteradamente nas últimas semanas, né, que a gente observou que desde o Natal e o Ano Novo, um aumento gradual e constante. Há 30 dias atrás, nosso sistema de monitoramento de casos verificou um aumento de 100% no número de casos. Eu fiz um alerta, 20 dias atrás, através de um vídeo, do colapso que a saúde do Rio Grande do Sul ia acontecer, né? Porque a gente previu isso. Tanto que o município de Venâncio Aires foi o único que fez um toque de recolher no período do carnaval. Eu fiz um apelo aos prefeitos da região, também ao governador, que desse também um toque de recolher no carnaval.
Aí, infelizmente, tivemos uma ilha, onde a gente observou cenas lamentáveis em todo o Rio Grande do Sul, principalmente no litoral. Não com festas clandestinas, né? Com festas públicas, né? Nas praças, okay. nas praias. É. Muito bem, agradeço ao senhor, prefeito Jarbas da Rosa, lá de Venâncio Aires, aí que consigamos passar o quanto antes aí para esse momento difícil. Muito obrigado pela atenção do senhor. Aliás, sobre esse assunto aí, Guilherme, sobre essa questão da contaminação, a gente vai daqui a pouco conversar com um especialista nisso, né? Com pessoas que, mediante o cenário, alertavam pelo risco de contaminação. Aí fica grande a grande questão. O que que houve? Faltaram medidas mais duras ou faltou consciência da população que, por exemplo, no carnaval, né? Pessoal, muitas pessoas saíram do interior, foram, né, para a praia, houve a contaminação, retornaram para suas cidades e aí houve a grande explosão. Daqui a pouco a gente vai ter, então, uma conversa a respeito disso para compreender e entender um pouquinho mais. Muito bem, olha só, no dito popular, o cachorro é o melhor amigo do homem. É ou não é verdade, hein, Guilherme? Pois é. Tu tens um cãozinho? Tenho, eu tenho um labrador, na verdade não é um cãozinho, um cãozão. É um cãozão. Como é que é o nome dele? É o Bart. É o Bart. Pois é. Mas aqui no Rio Grande do Sul, o gaúcho tem um outro companheiro fiel, que é o cavalo, né? Exatamente. Tem cavalo também ou não? Não, cavalo não tem. Mas conheço vários amigos que têm cavalo. Muito bem. E ele acompanha, né, o trabalhador no campo, puxa charrete e por aí vai. E leva, inclusive, um homem para pichar, não é? Para pilchar. Conta pra gente melhor essa história, Guilherme. Não é pra pilchar, é pra pichar. Este cavalo, este animal, que depois eu vou falar um pouco sobre a condição dele, foi utilizado por este pichador lá em Soledade como meio de transporte para que ele cometesse um crime, no mínimo um crime, né? O que aconteceu lá lá no norte do estado, André? Essa cena aconteceu lá em Soledade, como eu disse. O jovem, ele chega já por cima da calçada, montando o cavalo e começa a pichar ainda em cima do animal. Logo depois ele desce, olha só, a gente vai ver, ó, ele tenta começar por cima, depois ele desce do cavalo e aí continua pichando ali a porta e a fachada desse estabelecimento. Menos de um minuto depois, a imagem, é claro, está acelerada, mas ele já vai terminar a pichação, picha ali, depois de pichar a porta, vai pichando a parede também, enfim. Logo em seguida ele vai montar no cavalo agora e vai dar no pé, vai fugir ao trote, né? Não é nem ao passo, é ao trote. O detalhe, André, é que ele monta o cavalo sem nenhuma sela. Essa imagem, ela foi registrada lá no dia 20 de fevereiro, mas ela só começou a circular nessa semana, André. Mas depois tem mais uns detalhes que eu quero te contar. Não brinca, tem mais história ainda. Tem mais história. Pra quem tá chegando agora com a gente, 11h57, o Guilherme Roquette contando a história de um cavalo, melhor amigo do homem também, né? No campo, companheiro que leva, inclusive, os gaúchos, né? Pilchados, mas neste caso foi pra pichar. E conta mais, agora fiquei curioso. André, eu conversei com um amigo de longa data, o Thiago Bom, geólogo lá de Pelotas, que tem, né, uma história da lida no campo, tem cavalos, trabalhou na doma, enfim, ele já tem uma vasta experiência aí com a lida dos animais. Ele observou essas imagens, primeiro me disse que é um absurdo, né, o animal sendo utilizado para esse tipo de prática, mas ele percebeu o seguinte, ó, olha ali na barriga do animal, a gente pode ver as costelas de fora, as ancas também estão com os ossos aparecendo. Então, pela imagem, né, o Thiago consegue perceber o seguinte, que o cavalo está com um quadro de subnutrição e ele está maus realmente... Tratos. Exatamente. Tem mais esta questão de um possível maus-tratos ainda contra esse cavalo. Dá para ver aí, né, que o animal então estaria visivelmente debilitado e é lógico que ele já não poderia nem estar sendo utilizado para montaria nesse momento. É, tá aqui, a gente consegue observar aqui, ó, as costelas aparecendo. Lamentável isso, né? Lamentável. Isso, lembrando, lá em Soledade, no norte do estado. E o horário que ele fez essa pichação, não consigo aqui identificar, mas a gente vê que é de dia. Né? Acho que tem o relógio uma e meia, ali. Duas horas ali. Ele tá embaixo do GC, o relógio. Ali, ó, de manhã cedo, André. 7h59. Isso, 7 alguma coisa da manhã. Entre 7h59 e 8 horas da manhã, porque foi menos de um minuto que ele levou para fazer essa pichação lá em Soledade. Agora eu fiquei curioso, o que que ele escreveu, né? Por que ele pichou esse local? O que estaria escrevendo esse gaúcho que foi a cavalo para fazer uma pichação e ainda
o retrato aí que a gente pode observar, né? De acordo com o especialista, os maus tratos a este cavalo, que aparece ali um cavalo magro aparecendo as costelas do cavalo. Um porte bonito, a gente vê, ele tem postura, né? Tem, é um animal com postura. É, um cavalo bonito, infelizmente sendo usado para pichação. Muito bem, 11h59, agora 28 graus é a temperatura aqui em Porto Alegre. Daqui a pouco vamos falar sobre um temporal que teve no norte do estado. Exatamente. Lá em Lagoa Verde, mais uma chuva. Em seguida a gente traz detalhes e informações. Bom, a gente mal consegue assimilar e já vem mais um. Estou falando do quê? Falando do preço da gasolina. Um aumento atrás do outro. Ontem, mais uma alta e o valor já está nas bombas. O colega Lucas Abate conversa agora ao vivo com a gente para explicar o que vem acontecendo nos postos. A gente tem mostrado aqui os postos de saúde, toda a problemática da pandemia, mas também há problemas nos postos de combustível, não é mesmo? Lucas Abate, boa tarde, quase boa tarde agora. 11h59, bom dia, boa tarde, Lucas. Bom dia, boa tarde, André. E imagina só como é que tá a cabeça daquele funcionário, do frentista, que tem que mudar a plaquinha lá toda hora, tendo essa alteração de preço. Teve o quinto aumento nas refinarias, mas é bom a gente lembrar que esses aumentos nas refinarias acabam impactando de maneira diferente. Muda preço de pauta, de repente o dono consegue uma negociação um pouco melhor, também dá uma alterada. Então é um preço que está a todo momento mudando. E agora, o quinto aumento apenas neste ano na refinaria, um aumento de 12 centavos. E alguns postos já começaram a repassar esse valor para os consumidores, outros ainda estão segurando um pouco mais. Então a gente já consegue ver circulando por Porto Alegre postos com preços novos e também preços velhos. Pela manhã, André, eu circulei, encontrei um posto na Avenida Farrapos que vendia a R$ 5,22, preço velho ainda, e até abaixo da média do preço velho. E esse posto registrava até uma certa fila, 3-4 carros em cada bomba. E eu conversei com algumas pessoas, motorista de aplicativo, motorista de táxi, que foram aproveitar esse valor. E a gente pode ouvir o que disseram essas pessoas que correram para garantir pelo menos um tanque com valor antigo. Já está sabendo do novo aumento da gasolina? Sim, sim. Como é que está se preparando? Ah, o meu é álcool, é a gás, né? Mas vai na gasolina, quem está rodando aí, a maioria está entregando os carros. Tá horrível, tá complicado. Mas temos que batalhar, né? Estamos na luta. Tá ficando cada vez mais difícil para a gente trabalhar, né? Para nós que trabalhamos com aplicativo, tá ficando muito complicado, né? A tarifa não sobe há mais de 2 anos e os custos cada vez aumentam mais, né? É difícil, né? Quem abastece tá percebendo, né, esse aumento gradativo aí nos últimos dias, Lucas. E aqui nesse posto, André, que eu falo, no bairro Menino Deus, R$ 5,49. É o preço ainda sem reajuste. Claro, vai chegar uma nova carga. A gerência do posto vai ter que, de repente, repassar, absorver uma parte, depois repassar alguma parte para o consumidor. Mas isso, cada posto determina a sua forma de atuação. A gente já vê alguns postos, André, chegando próximos dos R$ 5,60. Lucas, realmente aqui, um aumento. Se aqui está esse valor, eu imagino lá na região de Jaguarão, a terra do nosso amigo Guilherme, Bagé, que é uma das cidades, inclusive a cidade que teve, foi constatado a cidade mais cara para gasolina, mais cara aí nos últimos tempos no Brasil. Então o valor já está beirando os R$ 7,00 nessas regiões aí, dá para a gente imaginar que seja isso, porque no segundo aumento que teve, já estava mais de R$ 6,00 o valor? Pois é, o que acontece lá em Jaguarão é que o valor já estava R$ 6,30, né, André? Então, possivelmente agora talvez vá para R$ 6,50. Mas na cidade vizinha, Erval, eu vi a gasolina sendo comercializada por R$ 5,80, R$ 5,90, mais ou menos nessa faixa de preço, o que também não explica por que Jaguarão é mais caro que Erval, já que as duas cidades estão na mesma distância em relação à capital. Ah, isso se repete aqui no Vale dos Sinos. O Vale dos Sinos sempre tem valores mais baixos que aqui em Porto Alegre e outras cidades aqui da região, exatamente, como Canoas e tal. Lucas. E André e Roquete, o que chama atenção, que a gente vai até discutir agora com o presidente do Sulpetro, João Carlos Dall'Acqua, é a questão da composição do valor da gasolina. Como eu disse, aumentou na refinaria. Vem 12 centavos mais caro para o posto de combustível, que vai decidir se repassa para o consumidor, se absorve parte desse valor.
mas isso é uma conta muito difícil de se fechar, não só para o consumidor, mas também para quem está revendendo. Presidente, para a gente entender um panorama geral, qual é a margem, digamos, do posto, do valor total da gasolina, qual é que é a responsabilidade, quanto que o posto coloca em cima? Boa tarde. Boa tarde. O momento está muito difícil ao consumidor, com certeza, e também aos donos de postos de gasolina. A margem dos postos, ela vem sendo deteriorada há um bom tempo, esses dados estão disponíveis na ANP. Para dar uma ideia, hoje nós trabalhamos em média, sempre em média, 10% de margem bruta, ou seja, de R$ 5,00, supondo, 50 centavos ficaria com o posto para tirar todas as suas despesas de luz, aluguel, impostos, folha salarial e tudo isso. Então está muito difícil para o consumidor e também muito complexo para o seu revendedor, que é quem apresenta a conta ao consumidor no final das contas, né? Presidente, a gente conversava fora do ar que os postos estão tendo até que passar por uma adaptação, oferecer novos serviços, lojas de conveniência, porque só a venda de gasolina muitas vezes a conta não fecha. Está muito complicado um posto que depende exclusivamente da venda de combustíveis. O combustível é uma commodity e ele está cada vez menor a sua margem de comercialização. Então, há uma recomendação que os postos, por sua vez, busquem fontes alternativas de receita para tentar sobreviver a esse momento tão duro. Que cada aumento que vem, cada majoração, isso implica em redução de volume e mais necessidade de giro. E o posto, quanto mais ele precisa colocar, mais giro ele tem que ter no seu negócio. Então, isso dificulta toda a relação que a gente tem financeira no negócio. Então, é um momento muito complicado, com certeza. Lucas, só para o... André, Guilherme, o presidente está ouvindo vocês. Só, presidente. Ele não pode comentar diretamente sobre o valor. Sim, sim, sim. Por até uma questão de concorrência. Mas o momento de tirar dúvida até sobre a composição, sobre tudo que envolve a questão do cenário da gasolina, diesel, é agora. Vocês podem conversar diretamente com ele. Ó, presidente, boa tarde. A gente compreende que é um processo. A gente pode até não, né, não gostar, e realmente não gosta, porque quem é que tem condições de suportar esses aumentos que vem acontecendo, principalmente em meio a uma pandemia, onde já há uma dificuldade toda provocada pela pandemia. Agora, para o telespectador compreender, e é um cálculo que, infelizmente, ele é muito complexo, mas, se possível, de maneira didática, quanto que é? Porque o aumento, quando a gente ouve que é lá na refinaria, o valor da gasolina é R$ 2,00, e quando vai o consumidor pagar, ele pode pular a R$ 6,30, R$ 6,50, que deve estar o preço agora, por exemplo, na região de Bagé. A gasolina que é produzida aqui no Rio Grande do Sul, aqui na refinaria Alberto Pasqualini, em Canoas. Só para a gente compreender como que... quais os custos que tem em cima desse valor original, que faz esse preço subir tanto, porque na refinaria é R$ 2,00 e alguma coisa. E um consumidor paga aí pagando mais de R$ 6,00. Pois não, é muito importante essa transparência para a gente identificar quais são os agentes que compõem toda essa estrutura. Do preço final do combustível, 30% aproximadamente é o preço de realização, que a gente diz, que é o preço da Petrobras, tanto da refinaria quanto da importação. Temos mais de 12% ou 15% do custo do biocombustível, que é o 27% do etanol que é adicionado na gasolina. Certo. Nós temos 30% de ICMS aqui no Rio Grande do Sul. Nós temos aproximadamente 17% de impostos federais. E o restante é o que sobra aí para logística, distribuição e revenda. Então, você vê a dificuldade que tem essa composição toda, porque às vezes o preço não aumenta na refinaria, mas as usinas de etanol, elas, para acompanhar o momento comercial, elas majoram seu preço. Foi o que aconteceu a semana passada. Isso não é... É claro para o consumidor, porque é só uma conta que chega ao posto. Porque a impressão e tudo isso que... também vai agravando. Ah, vai agravando? Desculpa, e vai agravando as movimentações dos preços de referência, os preços de pauta, que sobre o qual é cobrado o ICMS, que é um preço projetado, né? O ICMS é cobrado lá na refinaria sobre um preço projetado a cada 15 dias. Isso no caso do Rio Grande do Sul. Então, essa complexidade que tendo a dificuldade, né? É, isso no caso do Rio Grande do Sul. Então, a gente pode esperar mais aumentos aí pela frente? O que o senhor tem de indicação? Olha, eu não posso falar se vai ter aumento ou descida, isso é uma limitação muito grande que a gente tem legal, que a gente tem que estar acompanhando tudo isso, é que o dólar porque tá o posto, variando, às vezes, ele é culpado, né? E certamente o consumidor tem a dificuldade, que é o único elo que ele tem em contato é com o posto de gasolina. E, né, os governos se beneficiam, as usinas se beneficiam, a Petrobras bota o preço que ela entende como justo e a conta chega lá no final ao consumidor via o posto de gasolina.
Tá certo, então. Ô, André, e até... Diga, Lucas. Não, até para explicar rapidamente a questão do preço de pauta. É um preço médio do combustível e aqui no Rio Grande do Sul é cobrado 30% de ICMS. Ou seja, se há 15 dias o preço médio era de R$ 4,50, esse valor, esse ICMS, era cobrado sobre esse valor. Agora a próxima média vai subir com esses aumentos, uhum. Então o preço do ICMS, do imposto, sobe também no mesmo sentido. Então pode, claro, ter um novo aumento pelo ICMS, mas o mercado, como a gente sabe, é imprevisível. E como hoje já teve aí o anúncio de um aumento, né, do valor do dólar, então a gente já tem que ficar de olho, porque o dólar tem uma influência muito direta no preço dos combustíveis. Deixa eu só aproveitar. Obrigado. Um ganchinho, gente. O governo do estado deveria agora congelar o preço de pauta, é o mínimo que a gente poderia fazer nesse momento. Esse preço de pauta é um grande problema do preço do ICMS, que, como dissemos, é um valor que o governo do estado determina como um valor médio da gasolina, não é pelo valor real. E isso, consequentemente, eleva mais ainda o valor dos combustíveis. Até daqui a pouco. Obrigado, Lucas Abate, pelas informações. E atenção, de portas fechadas, sem faturamento, os lojistas de Porto Alegre negociam com os funcionários medidas para reduzir salários e compensar os dias não trabalhados. A Câmara de Dirigentes Lojistas aqui de Porto Alegre está discutindo as alternativas com os sindicatos. E por isso, nós vamos conversar agora com o presidente da CDL, Írio Piva. O senhor me escuta bem? Boa tarde. Obrigado por conversar com a gente mais uma vez. Boa tarde, André. Boa tarde, Guilherme. É um prazer estar falando com vocês. Boa tarde. Para a gente compreender agora, presidente, como é que estão as negociações, porque nós não temos ainda o novo auxílio emergencial. Há a possibilidade, pelo menos se cogita, de que possa se fazer se tem aquele auxílio do governo, né, de redução de jornada. Não sei se isso, como é que está o andamento dessa questão, mas como que as lojas estão, né, resolvendo essa problemática nesse momento de crise que a gente está enfrentando, para principalmente que o trabalhador não perca o seu emprego, né? Bom, primeiro, estamos vivendo novamente um momento extremamente desafiador, né? Já passamos por isso no ano passado e parece que esse pesadelo está difícil de acabar, né? Está retornando novamente. E, bom, primeiramente, seguinte, no ano passado a gente tinha a possibilidade da suspensão de contrato com ajuda governamental. Neste momento já... aqui, através do Sindicato dos Lojistas, está havendo uma negociação, sindicato, com a possibilidade de suspensão de contrato. O que acontece é que, neste momento, sem ajuda governamental, a suspensão de contrato ou vai prejudicar fortemente o empregado ou a empresa. Na verdade, é um problema realmente de difícil solução neste momento, porque a gente tem que entender que as pessoas que trabalham precisam receber o seu salário no final do mês. E à medida que há uma suspensão de contrato, sem que haja uma contrapartida, ou o funcionário vai perder ou a empresa vai ter que pagar por esse período. Então, algumas empresas estão adotando o banco de horas. Mas essa a possibilidade de suspensão novamente de contrato com o auxílio do governo está sendo estudada. Isso pode dar um alívio aí para os empresários e também os funcionários, né? Os trabalhadores. Sem dúvida. Essa é uma das nossas reivindicações. Na verdade, assim, a gente recebeu com surpresa esta nova paralisação, né? Uhum. Evidentemente, tivemos aí apenas 2 ou 3 dias. Nós estávamos vivendo um momento de novas liberações, inclusive da volta do ensino presencial. Quer dizer, os indicativos que a gente tinha até pouco tempo é de que não retornaríamos a uma situação dessa e fomos pegos de surpresa, né? Uhum. Agora com essa nova paralisação. Estamos enfrentando aí neste momento vários desafios, não apenas esse da jornada de trabalho, mas temos outros desafios, como, por exemplo, muitas empresas fizeram aquele empréstimo do Pronamp ou outros empréstimos naquele momento e que agora estão exatamente começando a vencer neste momento. Uhum. Imagina que, no momento que essas prestações precisam começar a ser pagas, as lojas estão fechadas novamente sem nenhum tipo de receita, né? Então, os desafios aí, na verdade, são muito grandes. E a gente tem aí uma pauta de reivindicação, tanto em nível de governo federal, para retomar essa possibilidade da suspensão do contrato com o auxílio do governo federal, mas temos também que negociar essa situação dessas prestações
que passam a vencer a partir deste momento, né, dos empréstimos que foram feitos e que não tem como ser liquidados neste momento. E se isto não for negociado, complica muito mais ainda a situação, porque se o lojista fica inadimplente, ele não tem nem possibilidade de tomar um novo empréstimo. Quer dizer, a situação realmente nesse momento é bem desafiadora. Sim. Bom, para quem está chegando agora, meio dia e 14 minutos, estamos conversando ao vivo com o presidente da Câmara de Dirigentes Lojistas, Írio Piva, a respeito desta problemática, desse momento que a gente enfrenta de fechamento de lojas e a recuperação da economia e principalmente a preservação de empregos. Meu colega, o Guilherme Roquete, depois o Lucas Abate, tem perguntas para o senhor, Guilherme. Pois é, presidente, porque ontem o governador Eduardo Leite falou aqui no SBT Rio Grande que não há um prazo definido para que se retome a atividade, mas que ele entende que nós aqui não temos o mesmo fôlego do que a Europa, por exemplo, para ficar tanto tempo assim em lockdown e que em algum momento a atividade vai voltar. Como é que os senhores estão trabalhando hoje? Com qual previsão vocês imaginam que esse fechamento deve permanecer? 2 semanas, 3 semanas, o mês de março e o reflexo disso? Bom, Guilherme, primeiro a nossa expectativa é que esse momento de fechamento seja o mais curto de tempo possível. Se possível, que no próximo fim de semana a gente já possa reiniciar algum nível de atividade, visto que o governador mesmo falou, as condições nossas não são as mesmas do que as condições europeias. Nós já vimos com muitos dos empresários já em situação extremamente delicada e agora isso tende a aprimorar demais essas dificuldades, né? Quer dizer, aumentar profundamente essas dificuldades. A gente entende que estamos vivendo o pior momento da pandemia, de que a vida é algo mais importante que nós temos, que precisamos tomar todos os cuidados. E é por isso, inclusive, que eu faço um apelo aí a todas as pessoas que estão nos vendo. Neste momento, a gente precisa realmente tomar todos os cuidados, seguir todos os protocolos, tanto de higiene quanto de saúde, para que essa situação se resolva o mais rápido possível. E é importante, viu, Guilherme, que se diga de que acho que tem aí algumas avaliações feitas de maneira equivocada, porque o comércio, ele não é um local de contaminação, é um local extremamente seguro, onde as pessoas entram e tem medição de temperatura na entrada, tem controle de fluxo, as pessoas seguem todos os protocolos de maneira realmente rígida. Ah, isso é perceptível, então, né? Eu entendo que retomar a atividade, esta atividade do comércio, que não é, hoje não existe aglomeração em comércio, né? A aglomeração acontece em outros locais, a gente entende que temos que se cuidar, mas que nós precisamos de sensibilidade e empatia aí do nosso governo, que possa fazer com que as atividades sejam retomadas o mais rápido possível. Nós não queremos nenhum tipo de benefício a não ser poder trabalhar e poder gerar renda, gerar tributos, gerar empregos e dessa maneira que a gente entende que consegue inclusive contribuir com os investimentos em saúde, porque o investimento em saúde só vem da arrecadação de tributos. Se a economia está parada, como que os tributos vão ser arrecadados, como que se é possível investir em saúde? Então, realmente a expectativa nossa é de que a atividade seja retomada. Tem reunião quando com o governador? Reunião quando? Olha, a gente tem tido reuniões semanais com os órgãos aqui, a CDL Porto Alegre especificamente, ela lida muito mais em nível de prefeitura do que do governo, mas nós também temos representantes no governo do estado e as reuniões têm sido semanais. Bom, no final de semana deve ter alguma definição, né? Com certeza. Lucas. Tem sido realmente bastante frequente. Diria que nisso a gente não pode se queixar da falta de diálogo, não existe. Sim. O que existe aí é uma necessidade extrema que nós temos de retomar de maneira mais rápida possível as nossas atividades aí e poder preservar aí os empregos e a renda das pessoas. Lucas Abate. Presidente, boa tarde. No ano passado, o auxílio emergencial deu até um respiro para o comércio, o consumo aumentou, muita gente comprou graças ao auxílio emergencial. Nesse ano não se tem uma previsão, ou se tem, é um valor bem menor. Como é que o comércio trabalha com essa projeção também de não se ter
o auxílio emergencial nesse ano? É, na verdade, existe aí um estudo, né, para reedição do auxílio emergencial, evidentemente num valor bem mais baixo do que aquele do ano passado, e ele é vital nesse momento, né? Porque ele ajudou a manter vivas, né, muitas empresas, né? À medida que esse dinheiro foi posto no mercado, as pessoas tiveram condições de consumir o mínimo que seja, né? Então, a expectativa nossa é de uma reedição, mesmo que seja em índices menores, né? Porque parece que vai ser em torno de R$250 ao invés dos 600, né? É um número bem mais baixo, mas é um fôlego que ajuda muito. E a economia precisa realmente de um fôlego. Muito bem. Ou então a retomada, na verdade, o mais rápida possível, né? Porque, na verdade, é o que todos queremos, é o que todos precisa de dinheiro, ela precisa trabalhar e gerar a sua própria renda. Muito bem, agradeço ao senhor, doutor Lírio Piva, presidente da CDL, obrigado por participar com a gente aí, atualizando as informações do nosso varejo, que é tão importante e é a grande discussão, né, ô Guilherme? Exato. Ah, mas a loja não contamina e é perceptível isso, porque a gente vê que não há aglomeração, não é permitida a aglomeração. São outros fatores que envolvem, né, essa escolha, essa definição. André, eu tenho um testemunho pessoal. Eu sou filho de comerciante, de um pequeno comerciante, e lá meu pai teve que fechar a metade da folha da loja para que ele possa receber apenas uma pessoa por vez. Por quê? Porque ele vende peças para tratores, ele vende parafusos, então é ainda um serviço essencial e que, felizmente, nesse caso, ele consegue se manter aberto. Porque se isso não acontecesse, se fosse diferente, a situação na minha casa iria estar muito complicada e para as pessoas que dependem também desse local. Muito bem, meio dia e 20 minutos, atenção para essa imagem aí, teve fuga e perseguição, aí teve tiros também, olha só, escute. Isso foi ontem, aqui em Porto Alegre. Uma abordagem de risco para a Brigada Militar. Isto foi na capital gaúcha, um cerco que foi montado para a prisão de um homem que não parou na barreira policial. O Guilherme Roquette tem outras informações disso, né, Guilherme? Tem. E o que mais surpreende, André, é o que eu vou contar no fim, mas eu vou deixar no fim para a expectativa. Diga lá. Esse momento que nós estamos vendo, essa imagem gravada da janela do apartamento, mostra o final da abordagem quando o Gol já está bloqueado pela viatura da Brigada Militar. A viatura, então, ela abordou esses dois ocupantes dentro do Gol, deram voz de parada para que esses ocupantes descessem do carro, mas o motorista se recusou. Quando o policial já estava dentro da viatura para tentar remover o condutor de lá, ele acelerou de ré com as portas abertas e, por pouco, André, não atropelou o policial. Tão logo ele saiu, fugiu. Os policiais, agora nós vamos ver a cena, eles vão arrancar ali com a viatura, é uma Palio, eles vão arrancar rapidamente com essa viatura para tentar ir em busca, olha ali, cantando pneu, André, para tentar ir em busca deste motorista fujão. O que que aconteceu depois disso? Ele foi perseguido pelos policiais, foi abordado na Avenida Protásio Alves, próximo ao número 8000, e quando os policiais, então, puderam identificar, perceberam que ele estava com a carteira suspensa. E sabe o que mais, André? Nada. Mas nada. Por quê? O carro estava, não era furtado, não era roubado, não havia nada de ilícito. Ele apenas fugiu porque estava com a carteira cassada. Algo totalmente desnecessário, colocou em risco a vida dos policiais, em risco a vida de outras pessoas e, inclusive, poderia ter sido ferido, já que a polícia não sabia do que se tratava e teve que atirar para conter a abordagem. Então, o problema foi que estava com a carteira suspensa, é isso? E o comportamento dele, porque, de acordo com a polícia, ele já tem um histórico de fugas da Brigada Militar e achou que ia se safar de novo dessa vez. Que barbaridade. Lucas Abate está acompanhando com a gente, Lucas. E imagina só, André, não tinha nada, não teria problema, claro, ia responder pela carteira, por não ter carteira de habilitação, mas agora vai responder por outros crimes, fuga de local, de repente, até uma tentativa de homicídio contra os policiais. Sim, já que no momento ali, que ele deu o ré, colocou em fuga. Ou seja, bem destacado pelo Guilherme Roquette,
não tinha nada, tinha só um problema ali, claro que é grave para fins de infração de trânsito, mas agora se complicou também criminalmente por ter colocado em risco os policiais, ter colocado em risco ele mesmo e colocado em risco outras pessoas, porque uma ré, uma fuga em ré em alta velocidade podia atropelar outras pessoas, depois fugindo pela cidade poderia também atingir pessoas que não tinham nada a ver com a história, ou seja, por uma infração de trânsito cometeu tudo isso, André, e vai responder por outros crimes agora. Não, e a gente foi por muito pouco que o carro, na hora que ele deu a ré ali, eu até achei que o carro estava sozinho, sem motorista, né? Mas naquele momento quase que atropelou os dois policiais, foi por muito pouco. Olha aí a imagem. Na imagem, ó. O policial está na frente, e a porta, ali, ó, na porta. A porta encosta no policial e eles disparam. A porta encosta no policial e eles disparam. Esses tiros, André, foram pelo menos 5 tiros, pelas marcas que nós conseguimos ver nas outras imagens, foram pelo menos 5 tiros disparados contra esse Gol branco, atingiram o para-lama, ali a porta, a parte superior, toda a parte dianteira e o lado do carro. Poderiam sim ter até ferido o motorista, que pelo seu comportamento, pelo seu histórico, tentou fugir do motorista e outras pessoas que estivessem ali por perto. E vejam o esforço que fizeram o policial e a policial, né? Eram dois ali, era um casal. O esforço para não serem atropelados, a porta não pegar neles. Então vejam só, a policial chega a puxar o colega para que ele não ficasse ali na porta, perceberam? Ela puxa ele pela roupa. Vamos botar ali de novo para observar, porque isso tudo é uma questão de segundos, né? Não fazendo isso, os dois poderiam ser derrubados e aí ele, né, partiria em fuga. Aí a hora que eles entram no carro, aí começa a perseguição, mas depois a gente vai observar. Para quem está chegando agora, meio-dia, 25 minutos, isso aconteceu ontem à tarde aqui em Porto Alegre. Foi aonde a região, hein? Zona Leste aqui de Porto Alegre. Zona Leste de Porto Alegre. Não parou numa barreira policial esse homem. E agora aí, ó, percebam os dois. E agora a colega vai e puxa, né? Ela puxou o parceiro dela ali pela roupa para não ser levado pelo carro. E como disse o Lucas, agora vai responder também por outras. Responderia por ter ali o não poder dirigir. E depois disso vai ter que responder... Por uma infração de trânsito. Uma infração de trânsito, exato. André, olha só. Olha o que se passa na cabeça do policial militar nesse momento. O carro não para numa abordagem. Se parte do pressuposto de que há um ilícito enorme. De que é um carro roubado, de que pode haver um sequestro relâmpago. Sim. De que pode haver uma tudo outra é possível. Condição. Tudo é possível. Mas a mesma situação, eu sempre falo, e a minha conduta é essa. Quando eu passo em alguma barreira ou na frente de um posto, que eu vejo que tem um policial, eu abaixo o vidro do carro. Abaixa o vidro, né? Aí manda-se parar ou não, mas o policial tem acesso, está vendo o que está acontecendo. Agora, no momento em que um motorista não obedece, não abaixa o vidro, tudo pode estar acontecendo ali dentro. E aí o risco é grande para todos, né? Para todos, para quem está no carro, para os policiais e para quem está próximo. E essa é a orientação da polícia, né? É a orientação. Vai passar perto da polícia, baixa os vidros. Mas sabe como é que é brasileiro, né? Que gosta de complicar, não gosta de usar máscara, gosta de ir para aglomeração. Imagina se vai respeitar uma regra dessas e facilitar e abrir os vidros na frente, na hora que passa na frente dos policiais. E infelizmente, né? Para que facilitar se tu pode complicar? Esta parece que é a ideia. Ô, André, e o pensamento, Lucas. E a gente já viu várias vezes pessoas reclamando, eu fui abordado numa barreira, o policial com arma na mão. Claro. Os policiais têm uma técnica de abordagem e justamente para evitar esse tipo de situação, para ter uma defesa nesse tipo de situação. Até que se faça abordagem, que a pessoa se apresente, que eles consigam olhar o carro, todo mundo é suspeito e pode oferecer algum risco. Então, mesmo que seja uma abordagem simples de trânsito, eles têm que estar prontos para fazer algum tipo de reação, para ter algum tipo de reação, caso o motorista faça esse procedimento que esse mesmo fez de fugir em ré. Não tem como saber se no momento que ele fugiu em ré, daqui a pouco ele pegou mais distância para depois atirar contra os policiais. Sim, tudo então, é possível. Tudo isso é uma técnica de abordagem. E nos dias de hoje pode até dentro ter uma vítima, né? Ter uma pessoa ali sendo mantida refém, não se sabe. E com vidros escuros, piora ainda mais toda essa situação. Portanto, esse flagrante aí de um homem que não respeitou a barreira policial na Zona Leste aqui de Porto Alegre. Meio-dia e 27 minutos, atenção. Sabe por que quem compara vem para TIM? No TIM pré-top são 8 GB de internet, WhatsApp incluído, né? WhatsApp incluído e bônus de internet em todas as recargas. É muita vantagem para quem ama estar conectado, curtir,
postar e estar sempre em contato com os amigos. Incrível, não é verdade? É sim. E olha só, calma que ainda não acabou. Só o Tim Pré-Top tem o aplicativo Tim Mais Vantagens, com benefícios exclusivos e chances de concorrer a carros, motos e muito mais. Então, não perca mais tempo. Venha pro Tim Pré-Top e aproveite este show de vantagens. São 8 GB de internet, WhatsApp incluído e muitos outros benefícios. Entendeu? Porque quem compara vem para Tim, né? Agora está compreendido. No Tim Pré-Top você tem muito mais que giga. Saiba mais em tim.com.br. Muito bem, meio-dia e 29 minutos. Você vai ver daqui a pouco um vendaval ontem, início da noite, no norte do estado, e muita destruição. Mas isso é um rio. Isso é um rio, não é um rio, não. Isso é dentro de uma casa. Meu Deus do céu, uma cidade gaúcha que ficou debaixo d'água. O que era para chover no mês inteiro, choveu em uma hora. Lagoa Vermelha, olha só, olha o áudio aí, vamos escutar. Olha, tá aí, é som de rio. Tem um monte de coisa dentro, ó. Dá 2 metros de altura. Tá feia a coisa. Olha a força da água. Dentro de casa ali tá 1 metro d'água mais ou menos. Aqui, ó. Olha a minha garagem aqui, ó. O desespero do senhor. Lá pra lá você foi tudo, ó. Fica morto aqui, mas... É. Tem uma imagem de um prédio, a gente vai mostrar uma garagem de um edifício, também debaixo d'água, motos, carros. Daqui a pouco, então, portanto, a gente fala dessa chuva em Lagoa Vermelha ontem, no início da noite, no norte do estado. Bom, hoje foi dia de vacinar os idosos a partir dos 78 anos em Caxias do Sul. O colega Guilherme Fadanelli está lá acompanhando o drive-thru e vai nos trazer outras informações da vacinação. Não é mesmo, Guilherme Fadanelli? Boa tarde, Fadanelli. Oi, André, boa tarde. Olha, o drive-thru aqui em Caxias começou às 9 horas da manhã, aqui no Parque de Eventos da Festa da Uva. Porém, eu conversei com a Guarda Municipal, André, e eles me disseram que já tinha gente às 4 da manhã do lado de fora, esperando para entrar aqui no parque. O drive é para pessoas acima, com idade igual, acima dos 78 anos, e as filas, para quem é de Caxias, também é um serviço, ó. As filas estão na Perimetral Norte e também na Perimetral Oeste. Elas começam na altura, para quem aqui de Caxias sabe, na altura do Enxutão, na Perimetral Oeste, e ali na metade da Perimetral Norte. E aí as pessoas têm que subir todo o morro ainda até os pavilhões da Festa da Uva. Isso tudo está demorando cerca de 1 hora. Agora, né, André, as pessoas até aguentam a fila aqui, viu? Porque vale a pena vacinar, já está imunizado. A Secretaria Municipal da Saúde não nos disse quantas doses vão ser aplicadas hoje e amanhã nesse mutirão, nesse drive-thru, mas disse que tem doses para todo mundo. Então, quem está em casa e vai vir para cá, pode vir mais no meio da tarde, tem até as 5 da tarde para vir, ou amanhã, que aí pega menos fila, André. Bom, essa situação aí da Serra, né, Fadanelli, bandeira preta, a gente tem muita curiosidade em saber se essa condição mudou aí o cenário da principal região turística aqui do estado, afinal de contas, né, Canela, Gramado, São Francisco de Paula, própria Caxias do Sul, mudou muita coisa? Mudou, viu, André? A gente tem imagens aí para mostrar um pouquinho de como foi, por exemplo, o fim de semana lá na região das Hortências. A gente começa aí mostrando, André, a sanitização que teve em duas entradas de Gramado, pela 235 e pela ERS 115. Motorista que chegava, parava, tinha a sanitização, a higienização do veículo, depois medição da temperatura corporal e, claro, também uma orientação para que as pessoas usassem máscara, só assim para entrar em Gramado, viu? Agora, desde o início da bandeira preta, a gente está vendo um cenário bem diferente, comércio fechado, atrativos turísticos também fechados, nos hotéis, áreas isoladas, né, para que as pessoas não tenham contato uma com as outras. Agora, André, é claro que aquele turista que vem do estado mesmo aqui para a Serra, esse já sabe que é bandeira preta, não tem o que fazer aqui na região. Mas e quem vem de fora? Vem de outros estados, já comprou passagem aérea, já reservou hotel e acabou vindo nessa transição de bandeira. Esses, sim, estão sofrendo com os serviços interrompidos aqui na região. Vamos ouvir. Um banho de água fria, porque a cidade é linda, está com clima ótimo,
mas só que não tem muitas opções nesse momento, por causa do fechamento. Os dois últimos dias aqui, isolado dentro do hotel, a gente tem que ficar caminhando mesmo, sem ter muita perspectiva, né, do que fazer, né? Mas Gramado é Gramado, né? Então, assim, sempre perfeito, muito bom. É, André, se não está fácil nem para os turistas, imagina para os empresários, né? A gente ouviu agora há pouco a fala do presidente da CDL de Porto Alegre, trazendo, né, reivindicações e também a situação dos comerciantes, não só em Porto Alegre, mas em todo o estado. Agora, lá em Canela, a gente encontrou um hotel que aproveitou essa época de crise para criar oportunidade. É o empreendedorismo aqui da região que a gente mostra agora. Fraco, muito fraco mesmo, de verdade. Olha a cidade, eu nunca tive esse tipo de situação assim, meu amigo. Gramado sempre lotado, mas essa vez morreu tudo. É, já há alguns dias que a região das Hortências não é a mesma. A falta de turistas tem impactado diretamente nas finanças das empresas. Neste hotel de Canela, 40% dos clientes cancelaram ou transferiram as reservas. Mas ao invés do desespero, os gestores encontraram oportunidade. Eles decidiram abrir uma espécie de mini mercado e café para atender os hóspedes que estão na cidade a negócios. A iniciativa surgiu no início da pandemia. Assim, eles recebem todos os tipos de hóspedes e ainda se tornaram uma boa opção para quem tem dificuldade em encontrar restaurantes abertos. A gente serve e prepara ele aqui todo, aqui na nossa cafeteria, prepara e serve para os hóspedes no quarto. Então, a gente está conseguindo, conforme os protocolos, atender o turista aqui. Mas, além de aproveitar oportunidades, o hotel segue de olho no turista de lazer. E para evitar cancelamentos e convencer o cliente a escolher novas datas, é preciso compreensão. É um momento de empatia, né? A gente tem que, nada com uma boa conversa, tentando entender as situações dos dois lados, a gente consegue sempre chegar a um acordo que é bom para as duas partes, né? A aposta é que até a Páscoa a situação já esteja melhor por aqui e, aos poucos, a região possa receber os turistas com segurança. Feriado de Páscoa, a gente ainda continua com a expectativa boa de até lá a gente conseguir controlar um pouco mais essa questão da pandemia, voltar para as bandeiras anteriores aí na laranja e até lá conseguir manter um turismo mais forte na região. É a nossa expectativa e estamos trabalhando para isso acontecer. Para isso acontecer, né, Fadanelli e os Guilhermes, o Guilherme Fadanelli e o Guilherme Roquette, para isso acontecer, o que disse ali o empresário, não depende de decreto, depende da atitude de cada um de nós, né? Chegou o momento de todos se conscientizar da necessidade e de todos aqueles cuidados importantes e necessários. É momento de resiliência, Fadanelli. É momento também de flexibilidade, né, André, dos empresários ficarem de olho. Tem que cumprir as restrições, mas há como flexibilizar nas atividades, usar a criatividade, como a gente mostrou aí, né, André? Agora, só para a gente encerrar, tem mais uma informação, que em Gramado, a prefeitura permitiu que as fábricas de chocolate abrissem as suas lojas lá na cidade, então isso, o comércio de chocolate está ocorrendo lá na região. E tem o dado aí, só para a gente atualizar a situação da região das Hortências, Gramado e Canela tem hoje, André, 600 casos ativos de Covid nos dois municípios principais no turismo lá da região. Que é um número preocupante. Obrigado, Fadanelli, pelas informações direto da região da Serra, meio-dia e 36 minutos. E atenção, olha só. O crime está cada vez mais organizado. É ou não é verdade, Guilherme? É organizado, capitaneado, cada um no seu posto, cada um cumprindo com o seu papel, vamos dizer assim, né? A sua função, né? Com a sua função. E olha só, e a gente percebe tudo isso através de imagens, né? As câmeras que gravam e flagram, como por exemplo, flagraram a ação de um grupo de pessoas aqui em Porto Alegre, aliás, passando apuros, eu diria, não é mesmo, Guilherme Roquette? Explica pra gente aí. E aí, tem mulher, duas mulheres ajudando, né, inclusive. A imagem três? Foi cedida... Três? Exatamente, três mulheres. Olha ali, André. A imagem foi cedida pelo Porto Alegre 24 horas e a gente pode notar que cerca de 5 pessoas estão aí na volta desse golzinho de cor escura aí.
Uma delas levanta a tampa do porta-malas, a gente já está percebendo a fuga, mas daqui a pouquinho a gente vai começar... Parece aquelas corridas, né? Aquelas corridas que para pro pit stop. Exatamente, parece. Todo mundo vai na volta do carro para trocar os pneus ali. Não, né? Um abre a porta, outro fecha a porta, outro vem pela direita, o outro dá o apoio. Mas olha lá, impressionante. Eu acho que o amortecedor da tampa ali do porta-malas estava meio estragado, porque a moça teve que ficar segurando a tampa, né? E aí, enquanto isso, vem um outro lá e pimba, coloca a televisão lá para dentro. A equipe de apoio, olha o cabelo da outra, chegou. Tudo isso de forma sincronizada, cada um com uma função. Um desce e deixa a porta aberta, o outro vai para trás, abre o porta-malas, levanta a tampa. E aí um deles vai lá, traz a televisão e leva embora. Esta televisão, é claro, né, André, não podia ser diferente, ela foi furtada de uma das residências. Enquanto um vai até a residência, né, o outro fica ali de forma organizada. E assim que eles cumprem, então, com este objetivo de furtar, levar a televisão, colocar dentro do carro, é lógico mas peraí, só porque... no pé. Mas peraí. Um detalhe aí. Eu já sei o que tu vai falar. Eles abrem, eles tiram alguma coisa de dentro. Tem uma bicicleta, parece lá, uma bicicleta. Não, é uma bicicleta. Mas vai entender essa dinâmica. Tira a bicicleta e eles deixam a bicicleta ali, tá? Olha aqui, a equipe de apoio chegando. E atenção, agora o motorista chega, todo mundo pra dentro do carro. Correria. Cabe, André? Cometendo um crime, gente. Roubando uma televisão. E olha aqui. E cabe, André? Começar a cena. Não. E cabe, André, hein? Olha ali, tem cinco, né? E mais a televisão enorme. Mas eu acho que isso fizeram a escolha, ou a TV ou a bicicleta. E eles vão embora e deixam a TV. Não sei se esqueceram, né? Olha aí, ó. Deixa a bicicleta ali do lado, onde tá a roda ali. Eles tiraram a bicicleta de dentro, aí chega todo mundo. Olha só a correria, né? A correria, e agora tá aqui, ó. Exatamente. E a bicicleta é inteira. Exatamente. Olha, para aí a imagem. Para ali, volta ali. André, esse aí é o gol coração de mãe, sempre cabe mais um. gente, a gente ironia ao ponto que chega a criminalidade. Olha ali, eles vão embora, põe o carro pra frente, ó, todo mundo entrando. Não, o cabelo de uma ali voou de tão rápido o movimento que ela fez, assim, para aquela propaganda, né? Deixe os seus cabelos sedosos mas com tal e tal. Mas eu gostei da narração, André, hein? É meio Galvão Bueno, assim. Olha aqui a bicicleta caída e ela tá inteira, Guilherme. Tá inteirinha, né? Tem até o banco, o guidão, as duas rodas. Eles tiraram. Deixa a cena agora rodando. Tem gente telefonando aqui pra cá porque querem ouvir a narração do Theo José na Fórmula Indy aí. A narração do Theo José. Vamos narrar esse pit stop. Dá um momento agora, todo mundo pronto, se preparando. Abre o porta-balas do carro, já é a equipe de apoio se preparando pra mais um crime. Tira a bicicleta. Atenção, cuidado, a equipe de trás continua segurando que estamos com um problema ali nos amortecedores do porta-malas. A equipe do lado da direita já vai entrando para poder organizar. Cadê o motorista? Chega o motorista. Atenção, todo mundo, cabelo voando para dentro do carro. Mais um crime, deixa a bicicleta, pega a televisão e se arranca embora. E conseguiram, então, cometer mais um crime. Esses cinco criminosos que conseguiram carregar uma televisão de 50 polegadas em Porto Alegre. Dentro de um gol com cinco. É contigo, Guilherme. Não, mas olha, que impressiona é que não era uma Kombi, né? Não, mas olha, o que cabe de gente, e esses carrinhos, esses modelo antigo desse golzinho, que tu deve saber o ano, modelo, 97, chassi, até a cor vermelho, salmão. Agora eu não sei porque eu sou daltônico. Ah, tá bom. Esse é o detalhe. Mas deixaram a bicicleta. Agora, eu queria entender por que essa bicicleta não foi, eu acho que fizeram a opção. Ou a bicicleta ou a TV. Conseguiram pegar a TV, e aí então, né, eles conseguiram se escapar. Largo a bicicleta e... Imagina tu tá andando, Guilherme, e de repente uma bicicleta caída no chão. Pois é, eu vou pensar o seguinte, que de repente é de alguma pessoa que tá fazendo serviço ali, algum cortador de grama, algum pintor, né? Alguém que tá ali na volta, né? Mas imagina, que ainda coisa, vai tentar saber de que tá acontecendo. Ontem, André, eu me deparei com uma situação no trânsito que foi lamentável. Sabe aquele cidadão que vende bala no sinal de trânsito, coloca no teu espelho retrovisor? O motorista de uma Saveiro branca, quando ele foi colocar a balinha ali no retrovisor, acelerou o carro, André, e fez a balinha cair no chão, no meio do asfalto, André. Não precisa disso, né? Olha, a vontade que eu tinha era de ir atrás. Eu até peguei a placa do carro. Que coisa. Infelizmente, tem muito pelas sinaleiras aqui em Porto Alegre, mas não se faz isso. Bom, rapidamente, só pra gente, quem tá chegando agora, meio de 42 minutos, né? Nós mostramos aí o roubo de uma televisão, é isso, Guilherme? Exatamente, é o roubo de uma televisão. Isso aconteceu aqui em Porto Alegre, no bairro Medianeira. Então, aqui perto até da TV, aqui na zona... não sei se é sul ali, E entra o primeiro. Do bairro Medianeira. E entra o primeiro. Vai entrar o primeiro agora. São
5, ó. Vai entrar o primeiro, o banco de trás lá. Aí o segundo banco de trás, o terceiro. Gente do céu, entraram. E ela entra na frente. Agora, os menorzinhos foram pra trás. É. Né? E os maiorzinhos foram pro banco da frente, né? Que coisa séria. Uma tava usando máscara, né? Essa moça, uma tava de máscara, a outra de máscara também. A do porta-malas ali também, eu acho que ela tá usando máscara. Deixaram a televisão e... deixaram a bicicleta e levaram a televisão. Mas que coisa, olha, eu vou ter dizer. André, aí é pro pessoal que mora ali no Medianeira, né? Porque é uma região que tem bastante casa e é um bairro que já não tem uma intensificação, né? Já da segurança. Então sempre fica esse alerta. A gente não sabe como que eles entraram nessa casa para tirar essa TV de lá. Mas é um alerta justamente porque, né, a criminalidade tá solta. E De dia, né? E vem ao bando, né? E de dia, né? Não sei o horário ali, dessa vez não apareceu, mas... Não, aí não dá pra ver exatamente de dia. O horário. Vamos ver aqui se eu tenho essa informação pra te passar. Peraí. E olha, aquela televisão não é leve não, hein? Aquela televisão ali não é leve. Não, aquela televisão ali deve ser uma TV de 30 ou 40 polegadas. Eu não sei exatamente qual é o tamanho. É mais, é 50. Mas nessa imagem ali do Porto Alegre 24 horas. Olha o cabelo, olha o cabelo da moça. Imagem, ela dá um pulo tão alto, né? Uma movimentação tão grande que o cabelo dela assim, ó, voa. Olha só, ó, o cabelo assim dela. Olha ali, parece? Eu não consigo fazer isso. É, né? Para deixar seus cabelos sedosos, use... Pede, faz com o teu cabelo isso, vamos ver. Isso, assim, isso. Mas olha ali, o cabelo dela foi uma coisa, isso por causa da movimentação, precisava ser rápida. Poxa, na hora que ia mostrar, tirar, rapidinho, só deixa eu mostrar ali, o pessoal vê. Ela se vira e aquele cabelo todo sedoso, ele faz assim, parece um leque, né? Ele parece um leque. Vejam que tiram a bicicleta para botar dentro do carro uma televisão e aí todo mundo entra. Agora é o momento da confusão, o momento de finalização, fecha a porta-mala e olha o cabelo, olha o cabelo, olha o cabelo. Muito bem. Essa, olha cada uma que eu vou te contar. É só assim. Gente, voltamos a falar sério agora. Assim. Agora, meio-dia 44 minutos, 29 graus é a temperatura. Daqui a pouco vamos falar também outro assunto sério. A chuva forte lá em Lagoa Vermelha. 29 graus é a temperatura. Estael vai falar sobre riscos, né, de temporais. O que aconteceu lá em Lagoa Vermelha, que choveu em uma hora, o que era para ter chovido o mês todo. Bom, nós estamos vivendo um caos na saúde do estado e do país, né? Santa Catarina ontem mandou 6 pacientes para o Espírito Santo. Mas a ciência já vinha alertando que nós chegaríamos a esse ponto, né? Sempre a ciência, né? A ciência, olha, é algo que ela nos direciona, né? É algo que, olhando para a ciência, tu consegue se programar, consegue se projetar. A Fiocruz, né, que é a Fundação Oswaldo Cruz, é uma instituição nacional de pesquisa, né, e indicou lá em dezembro que este colapso ia acontecer. Para entender o que nós fizemos de certo, de errado, né, faltou decreto para que as pessoas mantivessem o comportamento. Enfim, a gente vai conversar agora com o Diego Xavier, ele é epidemiologista, que justamente foi ele emitiu esse alerta. Muito boa tarde, o senhor me escuta bem. Diego, Ricardo Xavier, obrigado por conversar com a gente. Boa tarde a todos, estou ouvindo bem, sim. Bom, lá em dezembro já se tinha essa previsão, por quê? Bom, a gente observou durante essa pandemia que ela apresentou dois comportamentos com relação ao espaço. Primeiro, a gente teve o processo de interiorização, né? Uhum. A doença chegou nas grandes cidades e se deslocou para o interior através das vias, enfim. Depois que a doença chegou em todo o território nacional, a gente já esperava que numa segunda onda a gente teria um processo de sincronização, né? Dado que o vírus já está em todo o território, basta a movimentação das pessoas para que a doença volte a crescer. E foi exatamente o que aconteceu. A gente teve uma sequência de eventos, né? As eleições, depois as festas de final de ano, depois as férias. E essa movimentação capilarizada da população fez com que os casos voltassem a subir de maneira sincronizada em todos os estados. O grande problema é que a gente fica sem opção de manejo dos pacientes. Se antes a gente conseguia manejar os pacientes do interior para as capitais, hoje a gente não consegue fazer isso e tampouco consegue manejar de um estado para o outro. Então quer dizer que até o mês de dezembro a gente conseguiu, né, manter ali a pandemia sob controle. E a partir do momento que houve, né, aglomerações, aí então o senhor acredita que esta seria a razão dessa distribuição, né, do vírus ter se espalhado de maneira tão rápida pelo país? Seria isso? Isso também, né? É mais um dos aspectos. A gente também tem novas variantes circulando e essas variantes, elas ocorrem exatamente quando a gente tem uma epidemia sem controle.
Né? A gente não ouve falar, por exemplo, de variante nova na Nova Zelândia, né? Que é um exemplo de combate à doença. Mas no Brasil, como a gente tem essa divergência de discursos, principalmente por parte de alguns gestores, a população fica sem uma orientação clara, uhum, definida. Então a população acaba se movimentando, se aglomerando, sem cuidado nenhum, e isso faz com que surjam novas variantes. Né? E a gente sabe que o contágio se dá através dessa movimentação das pessoas. Então, quando a gente fala em fazer, por exemplo, um lockdown de fato, se a gente fizer isso de fato, a gente vai observar o benefício dessa medida. Mas se a gente faz um fechamento a capenga, vamos colocar assim, a gente não tem esse benefício. Isso desacredita a população. Então, quando a gente teve uma diminuição do número de casos, a população começou a se movimentar novamente, a gente fez os alertas, todos fizemos, uhum, alertas do final do ano, que a gente teria um ano difícil, e é o resultado que a gente vê agora é esse, né? A gente sabe, por exemplo, que o norte do estado do Rio Grande do Sul existe um fluxo de pessoas para Santa Catarina. Sim, sim. Então, a Santa Catarina também precisa conversar com o governo do Rio Grande do Sul para a gente tentar ajudar essas áreas de fronteira, né? A gente costuma dizer que município não é ilha, e município é uma delimitação político-administrativa. O vírus, certo, não respeita limite municipal. Meus colegas Guilherme Roquete e Lucas Abate também vão conversar com o senhor Guilherme. Pois é, eu queria começar falando das eleições. Em que momento se percebeu que talvez ter realizado o pleito nesse ano provocou depois um aumento? Né? Ali a gente viu aqui no Rio Grande do Sul pelo menos um pico ali na questão do novembro e agora no final de ano. As eleições, elas iniciaram essa curva ascendente das infecções? Sim, e poderia ter sido pior, né? Se a gente for olhar os dados das eleições, a gente viu que o índice de abstenção foi enorme. E provavelmente não é aleatório na população. Provavelmente a população mais idosa, com mais medo desse processo pandêmico que a gente está passando, não votou, né? Mas quando a gente fala em eleição e Natal, a gente tem que lembrar que são movimentos populacionais muito capilarizados. O que, que é isso? É muita gente se mexendo ao mesmo tempo. Né? Então, a eleição foi um evento como esse. E depois a gente teve os eventos de Natal, as compras de final de ano, né? O Natal, o Ano Novo, muita gente viajando. Não é o momento para viajar. Eu estava acompanhando o jornal aqui, infelizmente, a gente vê a situação lamentável que está passando no município de Gramado. Mas as pessoas não têm que viajar nesse momento. A gente está num momento extremamente crítico. Nessa variante de Manaus chegou nesses outros municípios exatamente por conta desse comportamento. As pessoas viajando, a gente sem ter fechamento adequado dos aeroportos, das rodovias, isso fez com que a doença se espalhasse. Sabe, para quem está chegando agora, meio dia e 50, eu converso com o Diego Xavier, que é epidemiologista da Fiocruz. Antes da pergunta do meu colega Lucas Abate, hoje de manhã eu conversei com uma pessoa que está lá na Irlanda, e lá na Irlanda você, além deste chamado lockdown que vai até abril, eles não podem se deslocar mais de 5 quilômetros da própria residência. Caso faça isso, precisa justificar. E com todo esse lockdown, o consumo cresceu internamente e a Irlanda teve um aumento de 3% na economia no ano passado. Apenas só para fazer esse registro, Lucas Abate. Doutor, boa tarde. A gente vê que tem uma movimentação de secretários da saúde para fazer uma espécie de lockdown entre um horário aí noturno, entre 8 da noite e 6 horas da manhã. Na avaliação do senhor, é um método eficiente? Tinha que ser uma medida mais dura? Como é que o senhor avalia esse pedido, essa movimentação dos secretários de saúde? Bom, ajuda, mas é pouco eficaz. Se a gente for olhar os dados de mobilidade da população, a gente sabe que esse horário é um horário em que a gente tem cerca de 4% só dessa mobilidade esperada. Então, a gente está fechando exatamente no horário em que a gente já tem poucas pessoas na rua, né? Então, a gente precisa estar avaliando esse tipo de dado para ver se realmente a gente vai chegar a algum êxito com esse tipo de medida, né? Infelizmente, lamentavelmente, a gente precisa de medidas mais enérgicas. Todo o sul do país está enfrentando o aumento acelerado do número de casos, do número de óbitos e dos leitos, da ocupação de leitos. Uhum. Inevitavelmente, outros problemas de saúde não vão poder ser atendidos, né? E no momento que você tem mais movimentação das pessoas, só para a gente ter um exemplo claro, se eu tenho mais carros na rua, a probabilidade de eu ter um acidente de carro é maior. Se eu não tenho como atender um acidente de carro, porque os leitos estão ocupados por Covid, é uma causa de mortalidade que poderia
ser evitada, mas não vai ser, porque eu não vou ter como atender esse acidente de carro. Então, quando a gente faz esse tipo de medida, a gente também diminui esses outros, doutor, problemas de saúde que a gente não tem como atender no momento. Para a gente encerrar, lá em dezembro o senhor fez essa projeção, e agora que projeção o senhor faz daqui para frente, assim, olhando principalmente aqui para o Rio Grande do Sul? Bom, a gente vai ter um mês de março extremamente difícil, extremamente triste, né? É lamentável, mas as escolhas que a gente fez no passado estão refletindo agora. A gente costuma dizer que o vírus, ele cobra, né? À medida que a gente ignora ele, ele cobra, né? De todos que tem ignorado. Então, a gente vai, infelizmente, passar por um período bastante difícil em função do que a gente errou lá atrás. E só para fazer um comentário do que você falou da ciência, né? É curioso, porque todo filme de tragédia, a gente vê sempre um cientista falando que vai acontecer, né? E geralmente ele é ignorado. É verdade. Então, o que, só agora, terminando mesmo, assim, que orientação o senhor dá para a população que nos acompanha, para as autoridades, o que a gente pode fazer agora? O que deveria, ao menos, se fazer agora? Sigam as recomendações, que são as mesmas desde o início. Evite aglomeração. Principalmente a população jovem, que se julga, né, imune à doença ou a um caso grave. A verdade é que a gente não sabe, essa doença só tem um ano. Alguns estudos apontam dano cardíaco a longo prazo. Então, a gente não sabe o que vai acontecer para frente. Então, você jovem, principalmente, se cuide, se mantenha em casa. As pessoas só saiam se for extremamente necessário. Use máscara, não aglomere. E a gente precisa trabalhar junto para tentar sair desse problema. Com relação aos gestores, a gente precisa lembrar que decreto é para as pessoas, não é para os vírus, né? Então, o decreto, ele precisa vir junto com fiscalização. Se a gente faz um decreto de fechamento, mas não fiscaliza, ele vai ter pouco efeito prático. Bom, e aqui agora é só para um comentário rápido. Eu olhei no nosso placar aqui, Diego. Quando nós começamos o SBT Rio Grande às 11h40, nós tínhamos 526 pessoas confirmadas na UTI em Porto Alegre, tá? Anote esse número, por favor, 526. Atualizei agora, 544. Lamentável. Quase 20. De 526 para 544 em cerca de quase uma hora e meia. Lamentável. Bom, epidemiologista Diego Xavier, muito obrigado por ter conversado com a gente, pelas suas palavras, e que todos que nos acompanham nos ajudem a espalhar que de fato precisamos do distanciamento, né, das pessoas. Muito obrigado por ter conversado com a gente. Eu que agradeço. Forte abraço a todos. É preocupante, é assustador, né? 526, começamos o SBT Rio Grande, e agora 544, sem falar dos que estão aguardando leito, e esses aguardando UTI, 136 aguardando para ir para UTI. Imagina, André, daqui a uma semana. Essa é a preocupação. Né? Porque isso. Semana passada já era 340 e agora a gente já está em 500. Muito bem, gente, meio-dia e 55, faltando 5 minutos para uma da tarde. Ontem teve chuva forte, mas muito forte, acompanhada de vento. Pisada! Olha aí. Tá me dando na cintura a água aqui, ó. Ó, lá em Lagoa Vermelha. Deixa a porta aí. A água dá na cintura aí, gurizada. Água na cintura. Imagens do alagamento. Tá indo embora tudo. Impressionam, né, ô Guilherme? Impressionam muito, André, porque foram 150 milímetros, o que muitas vezes é a chuva de um mês inteiro, em 40 minutos. 150 milímetros em 40 minutos de chuva lá em Lagoa Vermelha provocaram todo esse estrago. De acordo com a Defesa Civil lá do município, foram 20 residências alagadas. 14 pessoas precisaram ser resgatadas justamente por causa dessa correnteza tão intensa que a gente viu aí. E o estrago, André, muito impressionante, porque é óbvio que não sobra nada dentro de uma casa assim. Não sobra lava-roupa, não sobra geladeira, não sobra sofá. Fora os produtos eletrônicos, e que às vezes a gente até perde, né? Porque se tem alguma coisa, alguma fotografia, alguma coisa mais embaixo, a água leva, né? Não, e teve uma imagem que eu vi de uma garagem de um prédio, de um edifício. Tu imagina a situação da garagem. Não sei se a gente vai ter como mostrar, mas assim, motos, né? Tu que gosta de carro, apaixonado por carro, carros, motos... Ideia. Debaixo d'água, olha essa garagem aí dessa residência também ali, rapidamente, e não tem sistema de drenagem no município que dê conta de um volume tão grande em pouco tempo, né? Não, não tem condições, é uma situação que muitas vezes, assim, olha aí essa imagem, André, a gente até quando está dirigindo, se depara com um aguaceiro desses aí, não é nem bom enfrentar, mas tem situações em que não dá nem para ir para trás. É, então fica, a Estael a gente vai poder botar a Estael falando sobre o tempo,
porque a gente vai estar com temperatura aí a 29 graus. Estamos num período de verão que corremos o risco, né, de temporais localizados sempre. Então sempre é bom a gente ficar em alerta, né, Guilherme? Pois é, e a música já diz, né, André? São as águas de março fechando o verão. Eu canto mal, eu sei disso. Desculpa, deve ter caído a audiência, mas é melhor deixar a Estael Cias falar. A previsão para este mês de março, que está só começando, é de um mês em que a chuva tende a ficar abaixo da média no Rio Grande do Sul. Ainda estamos sob a influência do fenômeno climático Laninha. E é preciso lembrar que o mês de março é um período de transição, um mês que marca o início do outono. E dentro dessa característica de transição, haverá grande variabilidade na temperatura. Ainda faz calor, especialmente nesta primeira metade do mês. Já na segunda metade do mês, as massas de ar polar começam a chegar o estado, reforçam a queda na temperatura que já vem acontecendo em períodos curtos ao longo do verão. E diante disso, a expectativa dessa grande variação térmica é que possamos ter alguns episódios, sim, de chuva forte, de instabilidade e de temporais, mas em geral, quando a gente somar a chuva, grande parte das regiões não deve atingir a média histórica do mês. Algumas partes do norte da divisa com Santa Catarina podem ter mais chuva em comparação a outras regiões ao longo aí das próximas semanas. Vamos ficar em alerta. Obrigado, Estael Cias, que está em casa se mantendo preservada nesse momento que a pandemia está aí num momento muito delicado. Meio-dia, 58, fique agora com o recado da Solução Financeira. O recado de hoje é para você que conquistou o seu veículo através de um financiamento, mas o que era para ser um sonho tem se mostrado um pesadelo. Entramos em uma pandemia e vem o desemprego, a redução salarial e agora você recebe ligações de cobrança o tempo todo. Estão ameaçando de levar o seu carro em um processo de busca e apreensão? Deixe tudo isso de lado e durma tranquilo essa noite. A Solução Financeira está na Avenida Benjamin Constant, número 1170, para te dizer que você não precisa pagar por juros abusivos. Ligue agora mesmo e envie a foto do seu carnê para 983-24-8904 e solicite a sua análise gratuita. Isso mesmo, você não paga nada pela sua análise e o seu desconto pode chegar em até 70%, garantido em contrato. Não perca mais o seu tempo, o seu sono e nem o seu dinheiro. Procure quem entende do assunto. Solução Financeira é a maior e melhor assessoria de negociação bancária do Brasil. Então anota o WhatsApp 983-24-8904 e seja você também mais um caso de sucesso. A segunda-feira foi de estreia colorada no Campeonato Gaúcho e a gurizada mandou bem contra o mandou bem, né? Inter 1-0, é isso? Juventude. Juventude, tá na hora da gente falar de esporte. Te derrubei no TT. Para, Biscoito Zezé, carinho que vem de família. O pessoal que tá em casa às vezes não entende nada, porque às vezes a gente freia, né? É que eu esqueci, mas tudo vamos a gente... ser sincero, eu esqueci de botar quem era o adversário era, do Inter. E como eu sou um expert em esporte, assim, veio rapidamente. Não, falando sério agora... O esporte está com sério, Mateus Schenker. O Internacional ganhou do Juventude por 1-0. O Inter foi um time sub-20, André. Olha aí o gol do Guilherme Pato. Inclusive o Pato, jogador que está desde os 9 anos no Inter, colorado desde criancinha. Muito legal a história dele fazendo o gol da vitória colorada. O gauchão que começou no último sábado. Já tem jogo na quinta-feira para o Inter de novo contra a equipe do Pelotas. O Grêmio joga amanhã contra a equipe do Brasil na Arena. É o gauchão no meio dessa loucura que é o calendário do futebol brasileiro. Muito jogo, jogo atrás de jogo, André. Vai ser difícil a gente saber quando cada um joga, porque é muita partida. E a gente está vendo a defesa do Daniel. Olha essa série de defesas, André. Daniel, que é o jogador mais experiente do Inter em campo ontem, 26 anos, goleiro capitão do time, fazendo aí milagres para salvar o Colorado contra o time do Juventude. O Inter, que confirmou o Miguel Angel Ramírez como novo técnico, deve assinar o contrato ainda hoje. Mas, André, quantos gols na tua vida tu já fez? Eu? É. Poxa vida. Poucos. Eu joguei muito pouco futebol mesmo, mas eu fazia bem. Fazia. Pena que não tem imagem disso pra falar. É bem capaz. Naquela época não tinha nem... Não tinha... Eu levo... Quem é que estão me dizendo que vão levar pra eu jogar futebol? Vamos levar o André pra jogar uma bolinha. Ah, tá bom. Porque eu fiz isso hoje, eu joguei. Daqui a pouco eu vou jogo bola em alguém.
Pois é, mas olha só, André, quem tá com dificuldade para fazer gol é o Grêmio. O Grêmio que, inclusive, precisa fazer gol contra o Palmeiras, pelo menos dois, para ser campeão da Copa do Brasil, sem levar nenhum. E falando nessa dificuldade, eu fui mostrar para você que realmente fazer gol não é um negócio tão fácil assim. Não foram muitas, é verdade, mas lá vamos nós. Uma, duas, três. O Grêmio criou pouco contra o Palmeiras. Chutes no gol mesmo, com perigo, um só. Nessa confusão aí. E depois... Nós temos um problema já aqui que eu já falei para o presidente. Por isso que nessa troca de ideias que eu tenho tido com o presidente é a gente precisa buscar e jogadores que sabem fazer gols. O problema do Grêmio é que nós temos pouquíssimos jogadores que sabem fazer gol. Ok, Renato. Teoricamente, fazer gol é fácil. São 7 metros por quase 2 metros e meio de altura. Mas para o Grêmio, fazer gol está um pouquinho mais difícil. O ataque do Grêmio é um problema. Dos atacantes usados no Brasileirão, Diego Souza aprovou 13 gols no último campeonato. Mas e o resto? Os outros titulares de frente, Pepe e Alisson, marcaram juntos 11 gols. O Luiz Fernando e o Everton, um cada. Ferreira, 2. Mas ok, números não entram em campo, certo? A gente tem todas as condições de chegar lá e vencer a equipe do Palmeiras. Porque se a gente tivesse com rendimento melhor, a gente não teria vantagem nenhuma. E se tivesse pior, também não teria desvantagem nenhuma. O jogo é jogado dentro das quatro linhas. A fase não entra em campo, mas a bola precisa entrar no gol lá em São Paulo. Mais do que entrou aqui, no meu exemplo. Deu pra ler porque que eu virei jornalista, né? Eu não quero nem arriscar. Mas um dia, beleza. Um dia a gente vai. Até amanhã. Até. Matheus, sei. Olha só, tem uma dica de hoje bem legal. O programa do Ratinho tá imperdível, como sempre. Tem diversão, tem brincadeira, mas a grande atração da noite será no quadro Você Conhece Seu Ídolo? Ratinho vai receber a apresentadora Xuxa Meneghel. Nesse quadro, os fãs estarão no palco para responder perguntas sobre o ídolo. Todos vão concorrer a prêmio em dinheiro. Xuxa, o Ratinho, a partir das 10h15 da noite no SBT, né? Xuxa no Ratinho. O SBT Rio Grande tem ainda uma última informação extremamente importante e muito delicada, porque a situação da pandemia, ela é grave, né? Todos sabemos. E... nós temos aqui uma informação de que tem um hospital contratando containers para, infelizmente, armazenar, né, as vítimas fatais da Covid-19. Né? Isto aconteceu, muitas situações dessas no norte da Itália, em Bergamo. Aconteceu mais no norte aqui do país, em muitos lugares. Mas está acontecendo nesse momento também na capital gaúcha, Guilherme. Pois é, André, é que o Hospital Moinhos de Vento esgotou a capacidade de armazenar os corpos das vítimas da Covid-19 e que principalmente saem da UTI, da Unidade de Tratamento Intensivo, já que o que acontece? Nós já temos os estudos da própria Secretaria da Saúde aqui de Porto Alegre de que 60% das pessoas que vão para as UTIs não sobrevivem. Pois agora nós chegamos, infelizmente, a esta situação por aqui. O Hospital Moinhos de Vento teve de contratar containers para armazenar os corpos das vítimas que acabam, então, sucumbindo a essa doença terrível. André, tu te lembras lá no início da pandemia que a Prefeitura de Bagé tinha negado a questão da Câmara Fria, enfim. A gente não imaginava que isto iria acontecer, né, André? É verdade. Pois agora, então, estamos vivendo isso aqui no Rio Grande do Sul. O hospital ultrapassou a capacidade de acomodar os corpos. Para o superintendente, é o momento mais grave aqui da pandemia. E principalmente, André, porque os pacientes que estão internados são mais jovens do que os que estavam meses atrás. É, a carga viral, né, os especialistas dizem, para quem foi aí se divertir no carnaval, que entrou em lugares com muitas pessoas, ambiente fechado, a carga viral muito, muito potente, ainda mais... mas ainda o tempo, né, de contato, de exposição e a mutação do vírus. Relatos, como a gente mostrou antes, vamos mostrar o relato de um filho que perdeu a mãe? Coloca aí, à espera de leito.
Infelizmente, ela ficou todos os dias que estava internada no oxigênio. E de cada dia piorando mais. É o desespero o que a mãe passou. Tá? Então, gente, por favor, vamos nos cuidar. A gente volta amanhã às 11h40. Obrigado pela companhia de todos. Vamos nos cuidar, o pedido que a gente faz nesse momento tão grave da pandemia. Até amanhã.